Beleza, pessoal do canal, como é que vocês estão? Tudo bem? Pessoal, vou mostrar para vocês aqui um processo de manutenção de rosca de extrusora de plásticos. Essa rosca vem com a ponta dela, o anel de bloqueio e a ponta cônica para poder fazer a injeção do plástico na camisa onde tem o molde. O que acontece? Essa ponta quebrou e não teve como retirar no local, na indústria onde tem a injetora. Então foi enviado para nós fazermos a extração desse corpo, que é uma parte roscada dentro dessa rosca, da ponteira. Né? A ponteira tem uma rosca que quebrou ali naquele local. O anel de bloqueio também já se perdeu. Então nós vamos fazer a troca deste anel de bloqueio e também dessa ponteira. Acompanha conosco aí como é que foi esse processo de recuperação dessa rosca, beleza? Vamos lá comigo. Então, isso aqui ó, é uma rosca de extrusora usado para a indústria de injeção de plástico, né? O que acontece aqui, ó, o material entra aqui, ó, nessa parte mais funda aqui, ó, virando o lado, aí ela vem, ó, tá vendo esse diâmetro aqui, ó? Ela vai aumentando o diâmetro, tá vendo? Vai até quase zerar aqui, ó. Quando chega nessa parte aqui, como a camisa aqui externa está aquecida, ela vai jogando material e o material vai circulando aqui e vai derretendo cada vez mais até chegar na ponta da extrusora para fazer a extrusão. Como é que funciona a extrusora aqui nessa parte? Aqui, essa aqui tem essa bucha aqui, ó. Essa ponteira aqui, ó, tem um anel aqui, ó, chamado anel de bloqueio. O que acontece? Quando ele entra o material por dentro dela aqui, ele, a injetora avança, vai para trás e esse anel fica para trás aqui, ó. E o material entra na cavidade aqui, ó. Tem a cavidade grande aqui, ó, tá vendo? Essa parte de espaço aqui. Ela entra o material por baixo aqui, bem mais fácil, né? Aliviado, ó. Aí o material entrou por aqui, o que acontece? Quando ela avança com tudo para fazer a extrusão, e ela tá girando, né? Cada vez que ela tá girando aqui, tá jogando o material para dentro da camisa aqui, nessa ponta aqui. Aí acontece, quando ela vai fazer a injeção, injeta lá, ela pressuriza aqui, né? Como é que ela pressuriza? Ela avança com tudo o pistão e o anel de bloqueio sela a parte de trás aqui, na peça aqui. E ela vai ser selada aqui, ó, né? Nessa peça aqui, ó. Selou aqui essa parte de trás, ó. Ela fecha e a injetora joga com tudo o material para dentro do molde, né? Então entra com pressão dentro da cavidade do molde. Por isso que chama-se injetora, né? Tá injetando o material lá dentro, né? Sob pressão. E o que aconteceu aqui? O pessoal tem um trabalho lá, ó, tentou tirar de tudo que é jeito aqui, ó, já amassou tudo essa ponteira do eixo principal da extrusora e não conseguiu sacar, ela tá enrustida aqui dentro, ó. Vou ter que fazer o que? Cortar aqui e bloquear essa parte para fazer, limpar a rosca novamente para poder colocar essa nova peça aqui, ó. E por Ventura, ó, que peça bonita que é. Já fabricamos muitos anéis de bloqueio aqui também. Essa peça aqui, já fizemos bastante peça. Às vezes o cara não tem injetor lá e não tem esse eixo aqui para poder, essa ponteira para poder substituir, né? Que desgasta muito, é muito aquecido. Tá vendo o encaixezinho aqui, ó? Tem um local certinho de encaixe aqui, ó. E, pelo jeito já foi deteriorado nessa máquina aqui, ó. Esse eixo, né? Então ela faz a vedação certinho para poder fazer a extrusão. Vamos fazer então essa usinagem aqui e trocar essa ponta. Vamos lá. Aí pessoal, aqui ó, estamos fazendo aqui a bucha. Já foi feita a bucha aqui, fez um corte para poder esmagar no eixo principal aqui que tem a rosca, né? Também colocamos esse pequeno pino. Um pininho aqui de pino grande. A uns 150 mais ou menos de comprimento. E fez essa solda aqui, ó, só para poder bater ela, porque acontece, a rosca aqui, ó, analisando a peça original,
ela é uma peça de rosca esquerda. Possivelmente que a pessoa fez, soltou pro lado direito, né? Então vamos fazer aqui, ó. Aqui a peça. Ó, a rosca dela é esquerda, tá vendo? Ela aperta. Aperta. Rotacionando pro lado sentido contrário do aperto comum aqui, ó. Sentido horário, ó, tá vendo? Ela aperta. Então tem que rotacionar inversamente para poder sacar ela. Vamos usar uma marreta agora para poder sacar esse trem. Vamos ver. Volta mais, meia volta, vai. Saiu. Tirou, Júlio, tirou. Aí, galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Merece um like depois de tanta marretada, hein? Pelo amor de Deus. Que coisa dura. Agora vamos fazer a adição aqui do... Ó, olha o tanto de borra de material tem lá dentro. A extrusora, hein? Injetou o plástico lá dentro do meio da rosca. Vou fazer a limpeza agora dessa rosca aqui. E vamos colocar o pino novo aqui. Após limpar a rosca limpinha lá dentro. O início aqui tá meio machucadinho aqui, ó. Vamos ver se ela vai entrar fácil. Muito ver duas pontas unidas, olha que legal. Contra a ponta e a ponta da peça. Se você é novo por aqui no canal, deixa seu like nesse vídeo e também se inscreva no canal aqui no sininho. Não esqueça de deixar as hastes ligadas aí, acionadas, para você receber os nossos próximos vídeos de máquinas, equipamentos e manutenção de peças e serviços aqui no nosso canal, beleza? E também estamos no Facebook, no Instagram, no Pinterest e também no Twitter. Deixa, segue nós nas redes sociais, tá bom? Até o próximo vídeo, até mais, tchau, tchau.